deixou. Eu preciso muito agradecer, é uma honra estar em cima desse palco aqui, é um dos melhores palcos, um dos palcos mais lindos de todo mundo, e é uma honra ser do Paraná e estar em cima desse palco, e é uma honra maior ainda ser amigo de um dos meus ídolos. Thank you so much, Jeff. My pleasure. For all you do, and for all your love and support. You are the next generation. You're keeping the music alive. I'm gonna be dead in 10 years, and you're gonna keep it going. I'm kidding, man. Come on. Thank you so much. I'd like to have fun. Also, with Andrew Vaughn. Yes!